E aí? Que foi? Você não se machucou, né? Moleque medroso. Você não se machucou, né? Moleque medroso. Sakura, me fala. Qual dessas pessoas fez isso com você? Fui eu mesmo. O povo! Justo Flash Fênix! Experimenta isso! Você parece ter muito orgulho desses braços. Você deve ser muito apegado a eles, não é? Não! O que está fazendo? Parece que você foi o único que sobrou. Agora, toma essa! Não, de novo não! Isso é tudo? Vamos, cara! O que foi? E você se chama de Uchiha! Cala a boca, perdedor! Eu não vou deixar essa coisa assumir o controle! Nem pensar! A marca da maldição regrediu? Aqui vou eu. Ele é rápido. Ele é quase tão rápido quanto a velocidade normal do Lee. Então essa é a sua armadura de areia, Gaara? Pode vir. Se você não vem, então eu vou! Qual é o problema, Gaara? Isso é tudo que você tem? Isso é igual ao Taijutsu do Lee. Notável, Sasuke. Quantos anos eu levei para atingir aquela velocidade? Naruto.